O que você comprou? Cara, eu fiz um estrago na Amazon. A Temi não sai nunca. Então, eu pensei em comprar equipamentos para ela malhar em casa. O motivo principal é ficar saudável, claro. Eu espero que ela consiga deixar aquele andador um dia. Comprei um shake weight para você. Legal. Como a... E também comprei o Time Master. Para as minhas coxas? É sim, ele fica... E usa no braço. Sua asa de frango? Pode trabalhar essa asa de galinha. E também comprei esse pula-pula. Pula-pula? Pera, ele tá quebrado. Não tem um bastão nele. E aí, pra onde ele foi, foi? Ele quebrou o bro. Tá, chega disso. Cara, meu braço vai ficar sarado. Tem que sacudir bem. Você sabe sacudir. Eu não sei nada. Funciona. Espera. Funciona. Não é assim que faz? É, mas é meio estranho. Aqui. Segura, segura com força. Eu não quero você depois que você usou. Vocês têm a mente suja. Eu vou fazer xixi. Não faz xixi no sofá. Eu achei aquele pezinho bem interessante. Viu como funciona bem? Palhaço. Para. E com o das pernas, você coloca aqui e faz... Eu sou meio pequena. É, eu sou mais baixa. Pois aí. Você faz assim. Você... Tenta. Eu não. A Amy insiste pra eu usar o aparelho pra perna. Mas eu sei que não dá. A minha barriga tá grande demais pra eu fechar minhas pernas totalmente. A gente devia malhar em grupo. Você fica com esse e eu fico com esse aqui. Você faz esse muito bem. Sério? Esse ele pode fazer o dia inteiro. Minha barriga tá atrapalhando. Minha barriga atrapalhou, eu não consegui fazer. Mas fala sério, você gostou desse? Gostei. Quer dizer que eu comprei tudo isso e você não vai nem tentar? Devia ter me perguntado antes de comprar. Gastou dinheiro à toa. Eu tentei fazer uma boa ação. Mas você pode usar. Quantas calorias a gente perde rindo? Ah, se eu soubesse. Umas 30 e poucas. Acho que mais que isso. Se fosse verdade, seríamos magras. Né? Você fica com o shake e eu com o das pernas. Vamos? Vamos, Little. Vem. Hoje vamos almoçar com a nossa mãe. Pra contar que vamos fazer a cirurgia bariátrica. Eu sei que é um momento importante pra Temi. Porque ela não sai de casa há 6 anos. Há 6 anos, eu só saio de casa por problemas médicos. A minha maior preocupação é que a qualquer hora eu posso ter um problema no coração. Me movimentar mais é muito esforço pro meu corpo. Eu vou levantar o banco. Ele dobra? Tô tentando descobrir. Pra ela poder sair de casa, ela vai ter que sentar no chão da minivan. Porque ela não cabe num banco normal. E agora baixa isso? Ah, pode ser perigoso colocar a Temi no chão, porque não definimos a questão do cinto de segurança. Mas isso é melhor que nada. Quando foi a última vez que andou num carro normal? Acho que uns 7 ou 8 anos. Tá com medo? Tô. Porque eu não sei quanta dor eu vou sentir. Não sei se existe a possibilidade de eu cair, me machucar ou... Não sei. O mundo tá passando por você. Nós temos que... participar dele.
Tô pronta. Vamos lá. Little, você fica. Esse é um teste pra ver se conseguimos tirar a Tammy de casa pra ela andar. Voltar com ela pra casa, em segurança, sem nenhum incidente. Você foi muito bem, Tammy. Eu tô orgulhosa. A parte difícil já foi. Agora só precisa entrar na van. Tá bom. Isso aí, tá quase lá. Pode fechar. Você arrasou.